essa onda maravilhosa com esse café de garapa, que me surpreendeu de verdade, cara. Que bom, que bom. Espero que o pessoal aí que está assistindo também tenha sentido o saborzinho. É, incentivo a comer isso aí, né? Porque não é uma coisa... Eu falo a verdade pra você, eu tinha ouvido falar de caviar, mas ova de tainha, nunca. Né? Que é o similar, né? Caviar de estrujão ou de outro peixe, e a ova é o caviar da tainha, né? Uhum. Muito deve nutritivo. Deve ser tão nutritivo quanto, né? Muito, muito nutritivo. Isso aí é um espetáculo, assim, em termos nutricionais. Um sabor muito delicado, muito saboroso. Muito saboroso. Pouca gordura, a gordura que tem é a gordura boa, né? Saudável. Uhum. E agora nós vamos fazer, eu quero contar para vocês que assim, antes da construção da rodovia Rio Santos, a BR-101, o Caiçara que morava, como eu falei, né, o Ubatuba tem mais ou menos 100 metros de extensão e o centro fica no meio desse caminho. Então você tem 50 metros ao norte, 50 quilômetros ao norte, 50 quilômetros ao sul. O Caiçara que morava no Camburi, por exemplo, que é a região norte, que é a última praia que já é divisa com o Rio de Janeiro, ele ia para o centro de Ubatuba, para o centro da cidade, para fazer algumas trocas, comercializar algumas coisas, muitas vezes a pé. Alguns iam de canoa e muitos iam a pé, carregando farinha para trocar por tecido, ou carregando cesta ou esteira de palha para trocar por carne seca. Então fazia esse tipo de troca, ou vendia o que eles tinham para comprar outros ingredientes, né? Esses outros produtos. E lembrando que não tinha produto industrializado, alimentação industrializada naquela época. Não dava para o cara levar um pacote de bolacha para no meio do caminho ele comer um biscoito, um salgadinho embalado. Então, o lanche, né, do Caiçara, esse reforço alimentar, nesse trajeto que às vezes durava o dia todo caminhando, era uma coisa chamada sopa d'água. E eu vou fazer a sopa d'água para vocês. Primeiro eu vou tentar fazer no formato da folha do caeté, que é o que eles usavam de cuia. Eu não tenho habilidade para isso, por isso eu digo que eu vou tentar, para mostrar o preparo da sopa d'água. Vamos fazer uma versão só a farinha e água e a outra versão com o peixe seco. Vamos lá para a pia? Vamos lá. Então tá aqui, ó. Mas e essa sopa d'água, então, ela é consistente para aguentar ficar aí dentro, né? Para ela não escapar? É um pirãozinho, é um pirão frio. Pirão frio. Que nós vamos comer morno? Não, pode nós esperar, comer... né? A gente pode esperar esfriar ele. Não, nós vamos comer frio mesmo. Vou comer frio? É. Ah, por quê? Porque não é, não é, não é esquentado? Não, não. Ele é frio mesmo. Ah, sopa é d'água, frio? Ele é... Ah. A faca... Ah, tá. Vou pegar essa faca. É. Trabalhar só com ela hoje. Então, olha. Repita, hein? Não sei se eu tenho habilidade para tal. O Caiçara vinha caminhando... E ele trazia um embornazinho, um saquinho com farinha, só farinha, como tá aqui, tá? E aí ele chegava num lugar que tava com fome e tal, perto de uma cachoeira, um riachinho, pegava uma folha dessa e fazia uma cuia com ela. Então ele colocava nessa folha, deixa eu pegar uma colher aqui, colocava um tanto da farinha. Eu queria saber como ele carregava essa farinha para despejar aí dentro, será que era... Na mão. Num saco, um saco de pano. Devia pegar com a mão. Um saco de pano e pegava com a mão. E aí, ó, aqui é a nossa cachoeira, tá? Mas essa água vem lá da serra vem mesmo. Da mata. E aqui, ele ia misturando. Uhum. Acrescentar um pouco mais de água da nossa cachoeira. Cachoeira 2019. Tá meio seca a cachoeira, hein? Tá, eu abri um pouquinho só da compota. E pronto, gente. Isso aqui é a sopa d'água, que é um preparo importante para a alimentação do Caiçara quando ele está em trânsito, tá, o Caiçara antigo, tá? E é só isso, é a farinha reidratada. E essa comida, assim, além de servir na viagem, ela tem algum uso, vamos dizer, medicinal? Tipo assim, para... Que eu saiba, não. Só como fonte de carboidrato mesmo. É. Dá uma provada? É a rapidez, né, da coisa. É, essa farinha, Chico, é a farinha produzida por um senhor lá do Batomirim chamado Jandão. Seu Jandão tem quase 90 anos, você olha pra ele, você fala que ele tem 60. Ah, é? Não tem, assim, o corpo dele... Você vai me levar ele lá? Você vai me levar lá? Sábado a gente vai lá. Sábado? É. E essa farinha é uma farinha que quando a gente põe na boca, se você puser na boca e fechar a boca, ela esquenta a boca. Ah, esquenta. Prova eu isso. Não percebi isso. Vem provar, Diana. Você, amor? Não, eu posso... Põe e fecha. Eu acho que é a sua, porque você já é quente.
A minha esfriou. Esfriou? Juro. Deixa eu sentir. Eu sei que ela pura, gente, ela... Que delícia. Não, eu achei uma farinha saborosa, né? Muito saborosa, muito gostosa. Então isso aqui é a sopa d'água. Agora, não esquentou minha boca, não. Não esquentou. É. Então talvez... A sua é esquentou? Pura, gente. Pura, come pura. A sua esquentou? A minha esquentou. Mas espera aí, é só do Jandão? Só do Jandão. Só do Jandão. Porque eu conheço só do Jandão. Pura, ela aquece a boca. A farinha de mandioca? É. A farinha de mandioca. Coloca ela sem reidratar. E fecha a boca. Agora esquentou. Esquentou? Quer que eu fique? Sem hidratar... Ela... Aí deu esse efeito. Deu. Pra esquenta. Mim dá, tanto a Adriana. Olha. Prova. Esquenta. Mas põe e deixa fechada a boca. Que o Chico Na hora. Não dá conta de ficar com a boca parada, ele põe e fica falando. Não, mas eu senti o calor. Foi só colocar que já esquentou. Que diferente então essa, isso, essa cara. Essa é a sopa d'água. Então, deixa mais eu uma. Mais. Eu quero água. Pode levar. Pega a boca. pega um copo. Isso, pega um copo aí, ó. Pode vir aqui na cachoeira. Na cachoeira. Não, mudou a boca. Você botou muito. Foi Heitor, botou muito na boca. Uma curiosidade sobre a farinha é que muita gente quando come pimenta, nossa, minha boca tá ardendo, joga água. Não é a água que neutraliza, é a farinha de mandioca. Que ela é básica, será? Não. Não sei por quê, cara. Faltou pra mim curiosidade de descobrir por quê? A razão, mas é ela que... Você falou esse negócio da farinha esquentar, você sabe quando você bota a mão... num pote de metal ou de vidro cheio de biscoito, de bolacha, já reparou que esfria? A mão esfria? Desculpa, amor. Uma lata, né? Na lata. Sim. Mas eu acho que no vidro acontece também. No vidro não observei, mas na lata sim. Eu acho que sim. Você já viu também acontecer isso? É, você põe a mão. A gente pode tentar isso aqui. Tem um vidro. Eu não sei o que é isso, gente. Vamos tentar aí. Ver se acontece no vidro também. Não tem bolacha. É que tem pouco, né? Vamos pegar uma que tem mais. Aquela que tem mais ali, é. Vamos ver se acontece. Nossa. Quem sabe alguém que vai ver o vídeo vai falar pra nós por que acontece isso. É. Não esfria. Não é louco? Olha, é gelado. Olha, Heitor. No você... vidro também acontece. Olha, fia a mão ali. É que sua mão não cabe. Minha mão não cabe. Mas dá pra sentir. É verdade, eu não tinha muito prestado atenção. Muito legal. Eu nunca entendi isso. O que será? O mistério da farinha que esquenta e a bolacha que esfria. Bom. Agora a gente vai partir para a preparação do... Deixa eu ver o que eu vou fazer primeiro. Vou fazer o azul marinho, vou colocar o azul marinho para cozinhar. Um detalhe curioso. Como eu gosto de trabalhar com história, eu adoro as panelas que tem história que já trabalharam bastante. Sim. Essa panela tem 110 anos. Ela foi da mãe da minha avó. A minha avó nasceu em 17. Então a minha avó teria hoje 102 anos. E a minha avó ganhou essa panela da mãe dela. Já era da mãe dela. Então essa panela tem pelo menos 110 anos. E a minha avó me deu essa panela de presente, enquanto estava viva ainda. Então essa é uma panela também que eu guardo para momentos especiais. Eu tenho um hábito aqui, dá para ver que tem bastante panela. Muitas vezes eu penso assim, o que eu vou cozinhar? Mas eu não penso no ingrediente ou no prato. Eu penso com qual panela eu quero trabalhar hoje. Aí assim a ordem da... Eu quero trabalhar aquela panela. O que vai bem nela? Daí eu escolho a receita. Uau! Cada doido com a sua mania, né? É. Então eu vou preparar o azul marinho, como eu disse pra vocês, ó. Pode ser com peixe fresco? Pode ser com peixe fresco. Normalmente é com peixe fresco ou não tem normal, né? Não tem normal. É. O que tem é, na verdade, é assim, habitualmente com peixe fresco. Faltou peixe fresco, vai o peixe seco, tá? Claro. E esse aqui, peixe, que peixe é esse, sabe? Esse peixe aqui, se eu não me engano, é Paraty. Paraty. É. Não fui eu que sequei esse peixe, olha. Ah, vamos ver lá como ele fica. Ele fica bem com cara de bacalhau mesmo, gente. Aqui tem um outro pedacinho enrolado. Só que ele tem um cheiro bem diferente também, né? É. Eu não sinto cheiro de bacalhau, não. Eu não fui eu que sequei esse peixe, então... Então, mas esse peixe... Qual é. Ele tá salgado? Tá salgado. E aí, mas você vai dessalgar ele? Como você vai fazer? Então, eu poderia dessalgar, deixar na água, fazer uma fervura e deixar na água e tal. O que eu vou fazer é lavar o peixe e aí eu vou colocar uma quantidade menor de carne de peixe na proporção para essa carne já temperar, entendeu? E mais a banana. Normalmente você deixaria de molho para tirar o sal? Deixaria de molho ou ferveria ele em umas duas águas e tal. Tá. Então eu vou separar a carne aqui. Tirar da pele, a pele tá com escama, então
não é legal trabalhar com a pele para esse prato, porque eu... Uma coisa que eu não gosto em prato com peixe é comer escama, cara. Isso me incomoda. Ah, mas me incomoda. É lógico que interfere, né? É. É uma textura tira que não prazer, agrada. Tira o prazer, né? Tira o prazer, é. É mais ou menos que nem pegar um pedaço de pedra no arroz. É, quando o peixe é fresco, o pessoal costuma fazer em posta. Então coloca as postas de peixe pra cozinhar. É, a gente já comeu assim. O Zeca da Praia do Cedro lá. Sei. Ele fez pra nós. Só que não ficou azul. Acho que ele esqueceu da panela. Não, pode ser. Eu acho que ele esqueceu, cara. Então, eu vou trabalhar com a banana verde, que ela não tá tão verde. Eu espero que fique suficientemente azul. Então ela tem que ficar bem, ela tem que ser bem verde, quanto né? Quanto mais verde, mais certeza da cor azulada. Uhum. E eu vou mostrar pra vocês também uma variação da sopa d'água. Esse negócio da sopa d'água, muita gente, quando a gente fala a primeira vez, fala, nossa, que negócio sem graça. Eu não achei, não. Farinha com água. Mas tudo é uma questão, principalmente, de hábito, né? Então, meu filho, o Ícaro, que hoje tem 17 anos, quando a gente mudou pra cá, ele tinha 7. E eu apresentei a sopa d'água pra ele assim que eu conheci. E ele gosta, ele é uma coisa agora assim que ele gosta. Então, se ele pega uma sopa d'água, ele bate uma pratada de sopa d'água. Você sabe farinha láctea, Neston? Sei. Pra mim é um... Ficou parecido. É, é um natureba desse. Similar natureba. A versão é orgânica. Bom, isso aqui a gente não usa. Ó, a título de... A título ilustrativo. Vamos retomar aqui a nossa sopa d'água, tá? É, você falou que ia fazer outra versão, né? É, então. Aqui eu a versão com peixe. A versão com peixe. Então você coloca um pouquinho do peixe bem salgado. Bem pouquinho, né? Porque bem pouquinho, tá salgado, porque ele né? vai salgar bastante isso aqui. E aí ele vai dar uma temperada, porque vocês viram que a primeira versão que a gente fez não tem sal, não tem tempero nenhum. Então essa aqui já tem um pouquinho de... Então, e o Caissara comia o peixe salgado cru, assim? Comia. Cara... Que nem o pessoal pegava do fumeiro as carnes e come. Isso. É muito possível, é só uma questão de acostumar, sabe? Aqui... Um pouco mais de água que você colocou. Um pouco mais de água. Esse aí acho que a Adriana não vai experimentar. Não. Não? Por causa do sal. Ela incha com sal. Ah, tá. Não quer nem uma pontinha, Adriana? Não. Você pode cuspir depois. É. Pronto, agora você tá vendo porque... Agora prova. Foi engraçado. Eu tenho que achar um pedaço de peixe aqui, né? Pronto, tem. Achei. Eu gosto dessa versão. É boa também. Não tá muito salgado. Não, não fica muito. Fica não. Um pouquinho. Carrega aqui pro celular. É que é de filme, amor? Não, não precisa. Olha, pro paladar normal tá ótimo de sal. Tá no pontinho, né? Tá no ponto de sal, não tá demais, não. Você comia isso? Uhum. Quem que fazia? Você mesma? Você pegava o peixe e misturava? Era muito comum ter peixe seco, né? Em casa. Então, algumas coisas eu lembro de comer e não saber o nome. Então a gente não dava... Eu não lembro de dar nome, até acho que por ter sopa essas... d'água, nada, né? É. Era um viradinho, uma papinha. Mas, gente, olha, eu sempre escutava, quando meu filho era pequeno, dava farinha com água, eu ficava com tanta dó. Agora não vou ter mais dó, não, porque é muito bom, gente. É muito gostoso. Bom. Ué, é nutritivo, gente. Farinha de mandioca. Nesse nossa. Comparativo... Olha que coisa gostosa. Muito melhor ficar dando miojo pros filhos. Gente. Opa, é. Nossa. Opa. Não tem comparação. Caramba. Adriana, pra você ter uma ideia, tem uma indústria de comida... pra criança, né, de papinha, vende em vidro. Que a base é farinha de mandioca agora? Não, ela é tão perversa que ela coloca açúcar na papinha muito que vai açúcar. Pro bebê. Ah. Porque na verdade o que eles vendem é açúcar em várias formas. Então misturado com chocolate, misturado com não sei o que. É uma fábrica, uma comercializadora de açúcar. Uhum. Desde da papinha de bebê eles já colocam açúcar que é pro organismo ir viciando. Então assim, não tem dúvida que dá isso aqui. Eu tô com um sobrinho de 6 meses, né, em Campinas. Aí eu tava falando com a minha mãe e tal. Ela falou, ah, eles vão começar a introduzir a papinha. Eu falei, fala pra dar papinha de farinha de mandioca artesanal. Gente. Isso aqui é super nutritivo, é pois, puta, é uma encontra beleza. Encontra uma farinha de qualidade. Bom pro intestino. Isso que você falou, que você, se você hidratar, vai ser excelente pro intestino. Porque a gente tem uma visão assim, ah, vai prender o intestino. Mas ela hidratada não prende intestino. Não prende? Não, ele acabou de falar. Eu achava que prendia. Em casa. Não. É o polvilho que prende. O
para ouvir talvez. É. Tanto que assim, eu ficava encafifado com isso. Falei assim, mas por que é que assim, a gente tem essa, esse conceito da comida funcional hoje, né? Uhum. Que é para funcionamento do intestino. Eu falei, mas meu, o brasileiro não comia verdura. Por que, que ninguém tinha problema com isso? Aí eu fui fuçar, até que eu descobri com nutricionistas essa história de que a fibra da farinha mandioca, isso aqui, né, a farinha mandioca reidratada, faz às vezes das fibras das verduras, não precisa comer verdura. Porque a fibra sem água objetivo. Não funciona, então tem que ter a fibra e a água. Exatamente. Bom, o peixe já está aqui, agora nós vamos cortar um pedaço de cebola. Nossa, eu estou me divertindo. Escuta, essas cuias aí vão entrar na comida hoje? Não. Essas cuias vão, você vê, né? Nessas cuias. Vai servir, né? Nas cuias. Uhum. A cuia de cabaça era o prato. Recurso, era o prato, era o recurso que o Caissara tinha, né? Comia com a mão, ou com algum talher eventual que tivesse na casa. Mas era com a mão, né? Mas era muito comum, muito mais com a mão. Aqui, gente, peixe seco. Não tem muita preocupação estética. Uhum. É uma comida assim, digamos, mais bruta. O peixe, a cebola, o coentro do mato. O coentro já vai agora? O coentro já vai agora. Você chama coentro do mato aqui? Aqui a gente chama de coentro do mato. Uhum. A banana tá, como eu falei, ela não tá tão verde, mas ela ainda tá quase verde. Quase de vez, né? É, no ponto que não dá para descascar, então isso é uma... É uma boa coisa. Dá pra fazer com casca. Se você botar casca, eu acho que ela tem mais o tanino, não tem não? É, será? A probabilidade de ficar mais azul é maior. Joga uns pedaços de casca, olha o palpite. Não, a gente põe. As outras eu corto então com a casca. Ela muda um pouco. Gente, isso aqui hoje tem um nome mais chique, mais moderno, chama biomassa. Então tem nhoque de biomassa, tem não sei o que lá de biomassa, coxinha de biomassa, que é a banana verde, que o pessoal cozinha, amassa e faz a biomassa. Um negócio que é conhecido há quanto tempo, né? Só não tinha esse nome. Então vamos lá, usar essa banana. Essa vai com casca pra... Essa vai com casca. Se ajuda a pedidos. A pedidos. É que o nosso restaurante aqui gosta de atender a freguesia, sabe? Interessante fazer com casca, gente. Só tem uma coisa que, depois de cozido, vai ter que tirar a casca. Não, pode comer a casca, não tem porque problema. Porque ela vai estar dura ainda, né? É, o ponto é outro, mas o problema não é comer a casca. Até outro dia eu fiz uma receita de farofa de banana com a casca da banana, ficou bem legal. Mas tem um detalhe importante. A banana verde, depois de cozida, o Caissara amassava. E por que era importante isso? Porque ajuda a chegar no ponto de textura do pirão. O Caissara come pirão. Sim. Aí vai menos farinha. Rende mais, né, a farinha, porque a farinha dá mais trabalho. Tem até uma história que a Laura, filha do seu Zé Pedro, me contou, que é uma história um pouco controversa, mas, assim, há registros de que tem um erro de data nessa história. Ela disse que na década de 50, final de 40, 50 mais ou menos, deu uma praga nas plantações de mandioca, e por conta disso, a produção de farinha foi menor, e aí teriam começado a usar a banana no preparo do peixe com banana, para chegar nessa textura do pirão. Mas há registros de transmissão oral de que é um hábito mais antigo do que a década de 40. Tem essa controvérsia. De qualquer forma, a pesquisa da história, a pesquisa verbal de transmissão oral, ela sempre traz essas contradições. Mas os pontos, eles vão se juntando. De qualquer forma, tem um elemento importante aí, que é chegar na textura do pirão. Então, assim, o hábito do brasileiro era comer pirão. Então, como é que eu chego nessa textura? Se a banana amassada me ajuda, ela vai entrar. Entendeu? Legal. Então, agora a gente pode vai cozinhar. Pode ser qualquer banana, Heitor? Qualquer banana. Qualquer banana. Será que banana maçã, banana ouro, dá também? Dá. Quanto menos adocicada a banana, melhor, né? É. Eu tô usando banana da terra, que é uma banana que era bastante usada. Ela é muito usada em prato cozido, porque ela é menos doce, né? Sim. Mas eu já fiz com banana nanica. Deu certo. Tá certo. A gente, inclusive, quando fazia o projeto Mergulho no Pirão, que levava a história da alimentação caissara para as escolas, a gente oferecia degustação. E essa degustação a gente fazia com banana nanica madura. Exatamente para dar esse adocicado, porque era para oferecer para criança. E aí já tem esse paladar um pouco mais... É. Aproximado. Estão acostumados, infelizmente, com muito sal e muito açúcar.
Panelinha de 110 anos de idade, que eu herdei da avó. Banho de porco, vai também não? Não. Aqui a gente não trabalha com gordura. Não? Não. Ué? Ó, olha como esse prato. Panela quente? Como esse prato é rústico. Deixa eu. É, tirar esse negócio da minha frente. Boa, eu tava. Tá te atrapalhando. Gente, presta atenção como esse prato é rústico. Tudo picado. Vou simplesmente colocar. Não precisa refogar nada, não vai óleo. Caramba. Pode ir, se quiser, mas eu gostaria de um pouquinho de óleo. Pode. Dependendo do peixe que a gente usa, já tem um pouco do óleo do peixe que sai no cozimento. Lembrando que as pessoas não tinham muito essa coisa que a gente tem hoje, da beleza, da estética, da plástica. Tinha que alimentar, né, cara? Era alimentação. É. E a água? Agora é a água. Vai ficar azul. Vai ficar? Vai. Já tá mudando a cor. Já dá pra sacar. Ah, vai ficar azul. É. Gente, como é que vocês estão falando que vai ficar azul? É o tom, ela né? Porque ela já o tom. Percebe que já tem um acinzentado. Uma neblina assim. Aí, né? É um azul marinho. É. Tá vendo? Dentro da banana é. Também, ó. O peixe chama azul marinho, né? Uhum. Esse o prato chama. O prato, é. É. Nossa, a banana também tá mudando. É. Vai ficar tudo no tom de azul. Todo mundo aqui na expectativa, a gente torcendo. Dois torcendo e dois espantado. Aqui não é caldo mágico, é caldo mágico. Mágico. Vai mudar de cor, gente. Bom, o peixe com banana, ele vai... A água vai ferver, o osmolim vai ferver. E o ponto certo é quando a banana já estiver macia. Então nós vamos deixar aí. Deixar. Então, deixar. Enquanto cozinha lá... Vou começar a preparar o peixe seco com abóbora. Com abóbora. É. Esse vai gordura. Então, mesmo esquema. É um cozido, não tem necessidade. A gente pode colocar se quiser. Mas não tem muita necessidade, não. Olha, eu vou falar pra você. Faz tempo que eu não vejo uma comida que não vai gordura. Eles não tinham essa coisa do que eles tinham que refogar? Né? Não. Era só cozinhar mesmo. É. Essa aí, essa abóbora é... Não é paulistinha, não? É paulistinha. É paulistinha? É. Você tira a casca? Então, eu tiro, dá pra fazer com a casca. Mas eu quero chegar num resultado mais rápido. Só por isso que eu tô tirando. Essa casca, pra quem gosta de aproveitar, dá pra cortar bem pequenininho. Aí já estamos saindo do universo caiçara, tá, gente? Tô entrando... outra história. É outra dica. Dica culinária. Corta em pedacinhos, em tirinhas assim, ou em quadradinhos pequenos. Aí você pode refogar com tempero e come com pão, come com arroz. Ela fica crocante, ela fica bem saborosa. Frita, né? Você tá falando? É salteada. Ah, tá, salteada. É, não precisa mergulhar no óleo, não. Pega uma manteiga misturada com azeite, vai saltando ela, joga um tomilho. Saltear o colchão de refogar é um chiquinho de nada. Mas é... O refogar, às vezes, ele leva um pouco de água, né? Ou água do próprio... Ah, então saltear é o alho, cebola que você quiser, e a abóbora, e nada de água, vai só fritando. Saltear, na verdade, é assim, aquela coisa que você pega a frigideira, joga uma gordura, quando tá bem quente, você entra com o ingrediente aí, vai salteando aqui, ou na colher. Só que a temperatura tem que estar alta, de forma que a água que tem no ingrediente vai evaporar antes do que eu cozinhar e amolecer. Isso tem que ser rápido? Tem que ser rápido. Que nem o óculos. É o susto, isso, então. Que nem o óculos. É o susto. O susto. Ah, então dá um susto. É. E o brasileiro tem o hábito de comer os legumes muito moles, muito cozidos. Fora do Brasil, não. Eu tô falando por quê, amor? Porque você é brasileira, gente. Por isso que eu lembro você. É nossa discussão em casa. E tá quanto mais você cozinha, mais você perde nutriente, né? É. Além do que, desacostuma a comer... Coisas que exercitem a musculatura. Eu vou dar papo, ele gosta do Nenê. Então, você tá falando saltear, em espanhol, a frigideira não chama saltenha? Saltenha, exatamente, vem daí. Ah, então é bem do susto mesmo, dá um assustado. É. Tem uma receita, uma conserva que eu faço com casca de berinjela nesse esquema. Pega a casca bem fininha assim, aí você dá esse susto nela e depois você joga bastante alho cru picado. E rega com azeite, um pouquinho de vinagre, esfriou, põe num vidrinho, põe na geladeira, fica lá, dura lá uns 10 dias, você vai comendo com... E essa você faz com banho ou com
Essa faz com azeite, a berinjela faz com azeite. É, fica gostoso com azeite, né? É. É que a gente já vai pra outra referência, né? A gente vai pra uma referência europeia, italiana. Mas também se vai guardar na geladeira, banha, vai ficar aquele negócio... Fica esquisitão, né? Esquisito, né? Abóbora em cubos irregulares. Olha, acho que eu vou comer isso aí, sabia? Ah, eu espero porque que... Porque eu achei que a ova já tinha enchido. Não. A panela tá quente já? Não, a panela tá fria. A panela tá fria. É. De novo, eu não vou refogar. Repetindo, se você quer fazer essa receita em casa, quer dar um toque assim, mais próximo do nosso paladar, nada impede que você coloque uma gordura, um azeite, uma manteiguinha junto com o azeite, dê uma refogada. Fica mais apetitoso, assim, vamos dizer. Aproxima mais do nosso paladar, né? Uhum. Eu tô reproduzindo aqui a referência mais histórica desses pratos. Certo. Então, você acompanhou pessoas que fizeram esses pratos para você? Sim, isso? Sim. Acompanhei, conversei com muitas delas. Algumas eu pedi para fazerem o prato. E era assim? É. A maioria fazia desse jeito? A maioria faz desse jeito. Olha aqui, tá azul. Azulou. Azulou. Jesus! Bonito, né? Quer dizer, quando a gente tirar e botar no prato branco, parece mais ainda, né? Ai. É. Será agora... que dá para ver direitinho no filme? Vai dar. Eu posso mudar a tonalidade do filme, que eu estou na tonalidade do vermelho. Eu posso botar na do azul. Do azul. Gente, que lindo. Todo mundo esperando, né, o prato ficar azul. Você vê que, assim, é um peixe pequeno, né? Um peixe... Mas que rende, né? Rende, é porque tem um outro elemento. O caiçara, o caipira, eles consumiam uma quantidade pequena de proteína animal, misturada com as outras coisas. Então, assim, o caipira, ele... caçava, pegava lá um tatu, picava o tatu, põe num panelão para cozinhar e aquilo era distribuído para a família. Então cada pessoa pegava um pedacinho de carne, né? Ficava com os nutrientes que estavam no caldo. Hoje a gente tem essa capacidade, por conta de uma indústria de produção de carne animal, a gente tem essa possibilidade. Fartura, né? Vamos dizer. A fartura. Então você vai numa churrascaria rodízio, você come só um quilo carne. De carne. Mas não é um hábito e nem é uma coisa que... E eu considero saudável, tanto que assim, a humanidade vem sobrevivendo há quantos séculos comendo um pouco da proteína animal? Não precisa comer demais. Então assim, é... Ecologicamente correto. É, fica muito mais equilibrado e a gente... Existe um respeito também, né, pelo animal. O caiçara, o caipira, ele matava aquele animal e respeitava, né? Sim, não tinha desperdício, né? Exatamente. Nem podia, né? Nem podia. Questão de sobrevivência. Você já viu aqui nessa região enterrar proteína animal, carne, para comer depois? Não. Porque eu já ouvi falar na África, tem relatos disso. Eu conheci uma história dessa da cultura viking. Viking? É. Bom, mas lá é mais frio de repente, né? Eles têm um peixe que hoje até é industrializado e que eles comem podre. Eles então, podre? Peixe, é. Mas aqui eu não conheço não. O meu amigo falou da África, foi assim, era podre. E eles fizeram e era uma refeição especial, que é para convidados especiais. Ele foi no quintal da casa dele, desenterrou o peixe podre, ou a carne, no mínimo, não sei qual era, e fez lá. Mas aqui não tem isso, né? Não, nunca ouvi falar. Você ouviu falar, Rami? Não. Não, também. Não sei se o nosso clima permitiria, né? Pois é. A podre pro podre, qualquer clima já tava podre, né? É, porque às vezes você tem que ter um solo seco. Pois é, isso. É, um solo seco. Aqui é absolutamente úmido, né? E a mofar antes de apodrecer. É. Ai, Senhor. Mas não tem nada, aquele prato português, editor histórico, que você faz, que ia com as especiarias pra... Exatamente pra enganar, assim. Não, pra enganar o sabor forte. É, o que acontece é que os portugueses consumiam muita carne, e como não tinha como conservar, a carne acabava estragando, era inevitável. Então, para disfarçar o sabor de estragado, eles precisavam daquelas especiarias. Muitas especiarias, né? Buscar lá nas Índias e tal. Tá aí mais um elemento daquilo que a gente estava falando no começo da conversa. É, pelo fato de eles consumirem carne, proteína animal, e precisarem disfarçar esse sabor, eles precisavam daquelas especiarias. Que saíam custando uma unidade de dinheiro da Índia, chegava em Portugal custando 1.000. Os caras olhavam assim, 1.000? 1.000. Pô, vamos buscar lá nós, né? Por que a gente tá pagando 1.000 vezes o preço original?
Aí os caras aprimoram a tecnologia de navegação para isso. E isso faz com que eles descubram alimentação, né? Alimentação de novo. Né? Isso faz com que eles descubram lugares, que eles criem colônias. Como foi, mas então eles comiam buraco de carne podre? Quase podre, praticamente podre. Não fazia mal. Não faz mal. Esse negócio não faz mal. Eles estavam acostumados, né? Hoje se a gente for comer carne. Não, mas se você esquentar o suficiente, você mata as coisas ruins. É, esse negócio não faz mal, depende do hábito do organismo. É. É. Então, ontem, por exemplo, falei pro Chico: Chico, passa um repelente, porque a gente vai lá na casa da farinha e tal. Ele falou: ah, eu acredito que se eu tô bem, se o meu organismo tá bem, eu não vou pegar nada. É verdade. Então o organismo se acostuma com as coisas. E aí você não necessariamente vai ficar doente, né? Agora, a gente tem hoje uma sociedade estéril, no sentido de viver numa bolha. Qual que é a referência hoje de uma... de qualidade na indústria alimentícia? É sanitária. Lá é limpo. Só que se sinta com um monte de coisa que não é comida. Que deixou de ser comida tão manufaturada, tão processado que foi. Agora, esse limpo, será que não ser limpo faz mal? É uma briga que eu tenho, assim, toda vez que eu dou palestra, surge essa questão. Essa questão, porque está matando a comida tradicional, culinária tradicional. Gente, tem que comer sujeira. É a sujeira que dá a resistência. Sim, então, assim, da mesma forma como eu faço questão de ir num boteco uma vez por semana comer um torresmo de vitrine, eu faço questão de vez em quando entrar no fast food e comer aquela comida que eu sei que é saturada de sódio, saturada de gordura. O seu organismo ficar aterrorizado depois de 10 anos sem comer. Porque eu entendo que, assim, a gente compreende a cultura na qual a gente está inserido através da alimentação, muito. Eu sou uma pessoa do meu tempo, então se eu me nego a consumir determinadas coisas, eu estou me distanciando de uma realidade contemporânea. Então eu vou comer de tudo. Porque você vai perder a conversa com as pessoas. Exatamente. Isso aí. Então eu vou atrás de todos os sabores, tudo. O que aparecer, tem coisas que gosto mais, tem coisas que gosto menos. Comida vegana, por exemplo, eu como. Não é uma preferência. Como, procuro aproveitar o sabor daquilo, entender aquilo e conhecer, poder trocar informação e tal. Mas eu vou pegando um pouco de tudo, sempre. Principalmente as coisas mais exóticas, melhor ainda. Escuta, você não costuma usar a tampa pra nada? Eu costumo. Costuma, só, né? Que como você tá filmando fica bonito, né? É. Mas ficou muito bonito essa aí, por exemplo. Tá lindo. Tá mesmo, tá bonito. Ô tio, tem porção de arroz no seu restaurante? Ah, não tem. Você serve porção de arroz separado, tio? É. A pedido a gente pode até servir, mas. Talvez tenha. Não, eu não quero, não, tô brincando, tô tirando uma. Seria interessante, deixa eu ver. Ó. Tem. Olha aqui o azul marinho, vou jogar aqui no fundo branco. Jesus. Ficou azul? Ficou bem azul. A casca ajuda muito, não? Eu acho que a casca também é. Ficou um pouquinho puxadinho no sal, mas... Por conta do peixe. Ué, você pode botar mais farinha também, ou mais água. Vou pôr mais água pra ela ir fervendo. Ou convida mais gente, a gente entende. Um pouquinho mais de água. Põe uma batata, tem uma coisa demais. Que é originária das Américas, né? Não, põe a batata pra tirar o sal. Que é batata, a batata pra tirar o sal. A batata ou o costume? Não, a batata é originária das Américas. E o resto é costume. É costume. Sal, tem um asma. Aí foi sal, põe a batata que tinha. A batata, ela foi muito injustiçada, né? Quando os espanhóis chegaram nas Américas, na América Central, aí eles encontraram as batatas lá tal, e levaram para a Europa. Só que pelo formato meio esquisitão dela, assim, os europeus achavam que se comesse a batata, desenvolveriam doenças, que ela tem uma carona meio de verruga, meio de tumor, assim. Não come isso aí, não. Isso dá doença. Dentro daquele conceito da saúde e da doença, da alimentação, né? Só no momento da Revolução Industrial na Inglaterra, os donos das indústrias sacaram que precisavam de algum alimento que desse energia suficiente para o operário trabalhar 14, 16 horas por dia. E aí foram fuçar, dar uma olhada, tá, pô, a batata tem bastante carboidrato. É ela. Aí eles chegaram para o governo irlandês e falaram assim: ó, planta batata, o que vocês plantaram de batata, a gente compra. E a Irlanda cometeu o grande erro dos
países que começam a produzir, que é a monocultura, e só plantou batata. E aí vendia para a Inglaterra, pegava aquela grana e comprava outras coisas. E ficava dependente. Ficava dependente e, 16 anos depois, veio uma praga que acabou com a safra da batata da Irlanda. A Irlanda foi de chapéu na mão para a Inglaterra e falou, meu, não tenho o que te vender, me ajuda aí. A Inglaterra falou, não tenho que te ajudar, você não tem que me vender, eu vou comprar de outro lugar. E aí surge aquele movimento chamado a Grande Fome na Irlanda, que leva os irlandeses, muitos irlandeses, a atravessar o Atlântico e ir para Nova York. Tem um filme chamado Gangues de Nova York, que retrata bem esse momento que os irlandeses estão chegando. Então, de novo, a falta da comida, fazendo o cara migrar. Os italianos que vieram para cá, minha família tem bastante italiano, vieram para cá porque era no sul da Itália, é só pedra. Então, assim, não tinha muito o que comer naquele lugar. Criava cabra, plantava uva, uma outra hortaliça. E quando eles souberam que, pô, o Brasil tem terra para cultivar, os caras correram para cá, né? Então é sempre essa questão da... Meus antepassados espanhóis foi a mesma coisa. Vieram também? Vieram com uma mão na frente e outra atrás, e não, porque não tinham o que comer lá. Mesmo. É sempre a necessidade da sobrevivência, né? Bom, o nosso peixe com abóbora. É na hora que a abóbora fica mole? A abóbora vai ficar mole. E diferente do azul marinho, eu não vou deixar ele com caldo. Você viu que eu coloquei menos água. Eu vou fazer meio um que bebe. Um que bebe. A textura do que bebe. Vou abaixar o fogo para ele cozinhando. Então agora eu vou mostrar para vocês como é que o caiçara comia isso, né? Isso aí é de cabaça ou é daquela... É de cabaça. Da cuia de árvore? É de cabaça. De cabaça, é. Como aquela ali, né? Só que outro... Sim, é cucurbitã. O caiçara, começaram a chegar os visitantes noturnos. É. O caiçara antigo, tradicional, ele fazia, como eu disse, ele sempre comia o pirão, mas o pirão não era como é hoje, que a gente está acostumado a fazer o caldo com o peixe, e a gente acrescenta a farinha na panela e mexe. Não, o pirão era preparado no prato, no caso na cuia, essa cuia de cabaça. Como fazer o pirão? O caiçara colocava a farinha no fundo e aí ele colocava o caldo. Olha o caldo bem azul aqui, gente. Azul bem escuro, bem azul marinho. Que lindo! O caldo para fazer o pirão. Aí é só mexer dentro da cuia a banana. E como a gente não usou o peixe em posta, a gente usou o peixe desfiado, o peixe já tá no caldo, tá? É marinho mesmo. Aí na hora de comer, corta, separa, amassa essa banana e mistura fazendo o pirãozinho aqui na cuia. E aí a textura do pirão vai de acordo com o paladar, o paladar de cada um. Você gosta do pirão mais grosso, para mais farinha. Você gosta do pirão mais molinho, deixa do jeito que tá. E agora é só se divertir. Eu acho que eu vou gostar desse negócio aí. Então, prova, Chico. Eu que vou provar primeiro? Opa, por favor. Legal, então vamos lá. Uau. Vê se gosta. Tem aquele chorinho, né? Vê se gosta. Não, mas tá muito quente ainda, né? É. Eu tenho que esperar esfriar. Assopra. Uma sopradinha. Só de comer nessa cabaça aqui, gente, já é um luxo, né? Já, fala a verdade. Quer melhorar a situação? Tinha que ser com a colherzinha de... Nossa! Não. Não. Eu comeria com a mão se tivesse frio. Ah, não, mas aí não bebe. Não bebe na cuia. Não, porque faz o... Heitor, pra mim tem muito sal. Eu muito não sal. Consigo sentir o sabor. Ah. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Uma plantação de banana. E vou mergulhar a banana aqui, só molhar. É, como a gente fez com o peixe seco, a tendência é de ficar mais salgado. É, já um pouquinho mesmo. Pra mim, teria que tirar o sal. Tá. Pra Isamara, acho que não, né? Isamara come peixe seco com... Isamara, a banana dá uma compensada. Isamara dá uma compensada. A banana dá uma compensada, né? Contra o tocicado dela. Mas é isso, tem que misturar tudo, né? Um ingrediente agora pegando sim. Com o outro. Agora dá pra comer. É. Pega. Sabe por quê? Porque lá em casa a gente está acostumado a comer sem sal. Quase sem sal, sim. Completamente, né? Mas aí pega mais banana e vai misturando mais. Sim, legal. Aí você vai compondo. Não, mas eu já experimentei, eu quero deixar para comer abóbora agora. Tá. Gente, é muito legal comer essas comidas assim, que tem o sabor
sem muito tempero, bem a comida, parece que é, como se fala, não sei, é mais integral. Leva da terra, parece que vem assim. Tem um amigo nosso, a mãe dele cozinhava muito bem, e ela era mineira, e ela fazia o arroz, o feijão, um pouquinho de alho, porque ela dizia exatamente isso. O tempero em excesso vai atrapalhar o sabor do alimento. Atrapalha, é. Né? Então o tempero ele tem que complementar. Né? E essa comida é isso. É. E é uma comida, como eu disse, para a pessoa se alimentar. Não é bonita, ela tem a sua beleza, mas para os nossos padrões de hoje tem uma cor só. Né? Ela não é uma coisa que você fala, nossa, que incrível, tem a combinação de sabores não sei das quantas. Não, ela é uma comida bruta, uma comida sem muita delicadeza. Né? Mas eu gosto e pra mim faz bem comer isso aqui. É? Faz. Agora já aprendeu a receita, dá pra você... Já conheci a receita, né? Porque é uma receita tradicional. Ah não, mas é completamente diferente. Justamente, sabe o que aconteceu? O cara que fez, ele botou um monte de tempero. E ele refogou também. Entendeu? Amor. Isso aqui tá o gosto mais rústico. Mais rústico, coisa, acho que essa palavra que eu tava procurando. Tinha tomate, tinha um refogo. É isso que isso é parte do meu trabalho. É reconstituir as receitas originais. Então, se eu tenho informação de que não se usava muito tempero, é por ali que eu vou. Se eu tenho informação que usava um determinado tipo de ingrediente, né, eu tento caçar aquele ingrediente para usar aquele ingrediente. Por exemplo, o cozido de caça não dá mais para fazer por uma questão de proteção ambiental. Sim. Aí eu tenho que substituir. Então, assim, eu posso fazer, usar pernil suíno, comercialmente veiculado, a gente pode comprar, substituindo o porco do mato. Mas aí eu vou trabalhar com gengibre, eu vou trabalhar com a pimenta fresca, vou trabalhar com os outros ingredientes. Usar o gengibre? O gengibre de uns 50 anos para cá é usado. Não é daqui, né? Não, não é daqui. É. Ele veio trazido também por uma colônia japonesa, o pessoal que planta. O Batuba tem uma das maiores produções de gengibre do estado de São Paulo, que exporta, inclusive. O japonês. Então, assim, entrou na alimentação caiçada de um tempo para cá. Né? Não era uma coisa... Gente, meu organismo fala que essa comida é saudável. É comida de verdade, né? É comida de verdade, é. Você definiu bem. Gente. E agora vamos. Eu costumo banana usar... verde é barata. Eu costumo falar isso também, comida de verdade, quando é uma comida assim. É, que nem assim, manteiga é de verdade, né? É, manteiga. É comida que você não desembrulha, né? Comida que você não desembrulha. Exatamente. Tá pronta? Tá pronta? Ó, ninguém vai falou. Comer mais? Ninguém quer experimentar? Daqui a pouco isso que você falou, a banana é barata. A farinha de mandioca, lógico, em grandes centros você não acha farinha artesanal. Com essa qualidade. Com essa qualidade. Nas feiras, talvez. É. Procurem, se possível, priorizar a artesanal. A farinha é barata. A banana é barata. É, até porque vocês vão estar ajudando a manter esse modo de produção, né? Sim, se você comprar do pequeno produtor. Exatamente. Valorizem isso. Pague um pouco mais caro, mas vale a pena. Gente, não é mais caro, é o preço justo. Exatamente. Um pouco mais caro falar. Do que aquela embalada. É. Vamos enriquecer a alimentação com essa alimentação rica, que é a farinha. Saúde, né? A farinha de mandioca, a banana, que é uma alimentação rica, de baixo custo. De baixo custo e que sustenta. Porque exatamente. Você come um prato desse, você fica saciado. É. Você come um prato de macarrão industrializado, uma hora depois está com fome. E, gente, essa farinha que é artesanal, que prazer, que delícia, história, né? Gente. Que não, delícia. Só dá pra comer pura, né? Dá pra comer pura. Olha, comer ela pura. Com papinha, né? Com água, que é como é que fala? Hidratada, né? É sopa d'água. Maravilhosa. Eu sou cobaia de novo. Agora eu peixe seco com abóbora. O Chico falou que come um pouquinho, tadinho, ele vai... Então, talvez você sinta o sal também. Então vou botar. Tá bom. Por mais a volta. Ele sabe que eu não posso começar. Não, tem problema. Deixa eu pegar uma outra coisa. Não, pode ser. Ah, não. Melhor não. Vamos. Vamos. Vamos contaminar uma comida com a outra, né? Bom, cheiro de peixe. Ele cheira tudo na vida. Tudo mas ele é pra isso que eu desenho essa boca. Tá aqui exatamente pra isso. O povo me condena porque eu faço isso. Cara, isso aqui é uma proteção. É isso mesmo, Mas ele ganha um presente, ele cheira tudo. É o Logan, uma versão do Logan. Ó, mas só vou comer abóbora. Tá salgada. Não, aqui eu pus um pouco mais de peixe que eu quis. Tava com um pouquinho de peixe que ia sobrar, falei, já vai tudo aí. E aí, se você quiser, aqui eu não pus a farinha. Você pode colocar farinha. É, então, de novo, é uma comida rústica que a gente sente o sabor do ingrediente. Do ingrediente. E lembrando que, assim, essa versão com abóbora, ela era mais comum, mais frequente na comunidade quilombola, lá da Casa da Farinha, que também é uma comunidade caiçara.
Os outros caiçaras também comiam, mas a preferência era pela combinação com a banana. Com a banana, né? Então a gente fez peixe seco com abóbora, peixe seco com banana verde. A gente fez sopa d'água sem peixe, fez sopa d'água com peixe. O que mais a gente fez? Café de cana, ova de tainha. Que delícia. Muita conversa. Sopa d'água. Um monte de sopa d'água. Em pouquíssimo tempo, né, gente? É, em pouquíssimo tempo. E eu quis fazer para mostrar que com poucos ingredientes a gente tem diversificações, né? Dá pra gente... E pra desmistificar, né? A história do caiçara, que o caiçara não comia bem. Do sim, que o caiçara, é. Porque tem esse não, mito. Quem trabalha come isso, gente, é. Com farinha. E é uma diversidade, né? Assim, é. Tem muitos, tem diversidade. Tem muita coisa boa aí, comida de verdade. E aí achavam que os caiçaras só comiam peixe e mais nada. E mais nada, é. Então tem muita coisa pra, que a gente comia. Gente, então é isso, né? É, agora, eu gostaria de falar para as pessoas que o Heitor tem um canal no YouTube. Tem, hein? É, a gente tem um canal. O canal, na verdade, do YouTube, ele está no começo, a gente está alimentando ele. A gente tem uma página no Facebook que já há muito tempo existe, né? Há 5 anos. Vai fazer 5 anos. E ela é bastante recheada de conteúdo. E a gente está migrando esse conteúdo para o canal. É Receitas Históricas Brasileiras. Vou botar aqui embaixo, não é o link, mas é para vocês seguirem. É, tanto no Instagram, quanto no Facebook, quanto no YouTube, Receitas Históricas Brasileiras. E a gente faz vários projetos, né? Então, um dos projetos é esse, da História da Alimentação Caiçara, chama Mergulho no Pirão. Então, a gente visitou já 70 escolas, apresentou em 70 escolas aqui na cidade, na região, levamos até para Minas Gerais esse projeto, com degustação, com a história da alimentação caiçara. Aí nós temos o curso Receitas Históricas Brasileiras, que faz um apanhado geral da história do Brasil através da alimentação. A gente fez um projeto chamado Sabores e Diversidade, que durou 1 ano e meio, que a gente cozinhava com pessoas em tratamento contra a dependência química, também foi um projeto super legal. A gente tem um outro projeto chamado Cozinha Coletiva, que a gente chama... pais, avós, tias, tios e crianças em escolas, e todo mundo cozinha junto. Aliás, vou deixar essa dica. Muita gente fala assim, putz, até outro dia a gente estava num encontro sobre diferenças de gerações. Gente, cozinhar é uma excelente estratégia para você se aproximar de sua filha, de seu filho, de seu sobrinho, de seu neto. Cozinhar junto. Esse momento cozinhar aqui, agrega, é um momento de transformação, se transforma o ingrediente bruto num prato que vai te nutrir, que vai te alimentar. Então é um período, um tempo aí de 40 minutos, 50 minutos, uma hora, que não tem celular por perto, não tem informações de fora, e as pessoas que estão em volta de cozinhar, elas estão concentradas num único objetivo, e é um momento que você troca ideia, que você troca afinidades, que você escuta o adolescente, que você escuta o velho, enfim. Você pode juntar todas as idades nisso. Então eu sempre sugiro, tá com alguma rusga aí, não consigo entender minha filha, não consigo entender meu pai, vai cozinhar junto. Pega um dia da semana para fazer uma pizza, de abrir a massa, de fazer a massa, aquela coisa que dá trabalho mesmo. Vamos fazer um pão artesanal, vamos fazer alguma coisa que dê trabalho. Não é só tirar do congelador e pôr no micro-ondas. É trabalhar aquele alimento junto, cozinhar junto. Essa cozinha coletiva, isso é extremamente saudável para a alma e para a cabeça da gente. Legal, cara. Muito Chico, bom. Obrigado. Não, pera, acabou ainda não. Vou te dar o seu. Quem quiser falar com você, dá qual o telefone? Chama a Samuel. Comigo, gente. É. É o seu telefone? É o meu telefone. É legal. 12997670870. Pode falar comigo também, que é o 12996025500. Mas ela é mais ágil. Mas a Zamara, ela vai responder responde antes. De preparar projeto, fazer toda a parte de contato, agenda. Ela tá vestida de empresária. Ele bota a mão na massa, né? Eu boto a mão na massa. Eu faço a pesquisa, falo em público, que é o que eu mais gosto de fazer, é falar. E ela cuida de toda a parte estrutural, administrativa, então pode falar com ela que ela... Gente, obrigado então. Valeu, obrigada. Chico. Obrigado, Adriana. Olha, talvez ele seja o primeiro de alguns, não sei. Opa, sim, né? Vamos legal, fazer legal. Legal. Ao sucesso. Obrigada. Obrigado. Valeu. Valeu. E um beijo para todo mundo que tá assistindo. Beleza, ótimo. Maravilha.